São muitos cadáveres. Me diga o que vê. Bom, parecem homens, não gigantes. Correto. Ladrões em busca de tesouro. Vê as armadilhas? Ah, sim. Para nossa sorte, eles detonaram todas. Agradeça que esses mortos não voltam. A estátua! A gente conseguiu atravessar. Garoto, por aqui. Sim, senhor. Eu já vi essa língua antes. Consegue ler isso? Sim, senhor. Ah, esse é Durafor, um dos quatro servos da Árvore do Mundo. Ele deve proteger a entrada de Jotunheim enquanto os gigantes dormem. Acha que ele ainda tá lá? Eu não sei. Nosso destino ainda é o pico. Precisamos subir. Uau! O pico mais alto dos reinos. Será que a mamãe sabia que era a Montanha dos Gigantes? Não. O pedido dela foi mais complicado do que ela poderia imaginar. É um nome, eu acho. Haoslir. Significa terror. O que é isso? Estranho. Tem uma vela toda enrolada em corda e algum tipo de pele de animal. Será que é uma lanterna? Mas não tem pavio. Isso não serve pra nós. A Bifrost ilumina o caminho. Ei! Quem será que acendeu essas tochas? Mortos não precisam de luz. Fique atento.
Nossa, o que é isso? Onde estamos? Uma mina. E se a garra leva ao cume, o objetivo está próximo. Certo, como vamos usar? Parece que alguma coisa devia rolar por aqui. Nossa! Bom, isso não vai sair daqui. O que diz aí? Sim. Que engraçado. O quê? Alguém escreveu apenas Jotnar. E outra pessoa escreveu. E também anões. Vamos colocar alguma coisa? Não. O maquinário parece quase coisa de anão. Mas o trabalho em pedra, com certeza é Yoto. Sabe, eu acho que os gigantes não só mineravam a montanha, mas viviam aqui. Tem uma máquina com corda e engrenagens perto da tocha. Para que será que serve? Atreus, comigo! Garoto. Venha. Acho que entendi. Tem a garra de um lado, e se a gente destravar isso... Garoto! Ah, não! Acho que a corda ficou presa na pedra. Você foi descuidado. Sim, senhor. Sinto muito. Talvez tenha um jeito de subir por ali, depois de, sabe, se livrar daquelas coisas.
Tô pronto. Acabou. Estava me perguntando quem acordou todos os Drogger da montanha. Já devia saber. Não sei o que ainda estamos fazendo aqui. Yosa! Uau! O quão grande é esse lugar? É uma montanha. É grande. Mais armadilhas. Tem um túnel ali, mas você não vai caber. Entre. Tá. Tem tempo para um favor? Vamos começar. Sim, garoto. Você de novo. Boa sorte aí com o massacre. Tem tempo para um favor?
Pra onde vamos agora? Tudo bem? Claro. Você consegue mover isso? Parece meio pesado. Eu consigo. O que houve com ele? Morreu. Bom, é. Se moveu! Agora travou. Ele ainda tá preso ao... Estou vendo. Ali. Estamos perdidos? Não. Go!
Isabelle. Se não for útil, ignore. Eu sei. Outra lanterna! Quebrada. Deixa aí. Pra que ela serve? Tem alguma coisa especial nelas. Posso sentir. Para onde vamos agora? Onde vamos agora?